Acabei de acordar. Pega a visão da hora, velho. 2:30 da tarde. Fui dormir quase 9 horas da manhã. Tô tratando isso como uma doença, velho. Eu deito e não consigo dormir. Pega a visão de como tá. Quebrada, mas sol do caralho. Acabei de acordar exatamente esse horário. Peguei a câmera. E é isso, videozinho novo se iniciando. Sexta-feira, dia começa já quase no meio da tarde, né? Isso que eu preciso começar a tratar ao decorrer do ano, né? Diminuir o horário que eu vou dormir, né? Que hoje eu fui dormir umas 9:30 da manhã. Mas sabe por que que eu sou vagabundo, mano? Ao invés de eu pegar um livro e ficar lendo à noite, eu fico no, sei lá, fazendo qualquer merda, vendo série, vendo qualquer merda. Segunda-feira, cheguei da faculdade, tomei um banho, ou do treino, sei lá. Vou pegar um livro e vou começar a ler, velho. E só vou sair do livro quando eu for dormir, mano. Então, pelo menos eu tô acordado, mas tô lendo alguma coisa, tô estudando, tô fazendo alguma coisa de útil, né? Não tô fazendo qualquer merda vendo série. Não que ver série não seja algo produtivo, porque eu sou um cara que eu consigo produzir, consigo captar tudo que eu faço, tudo em qualquer ambiente, em qualquer ação, qualquer objetivo, qualquer trabalho, eu consigo evoluir, né? Mas vamos evoluir lendo livro dessa vez. Tamo junto. Fideliza no like, fideliza no comentário. É nóis, mano. Sempre que ver vídeo, fideliza no like aí. Curte a vinheta. Sei que tem busca do shape inexplicável. Tô mais trincado que os super-heróis da Marvel. 120 dias passaram, shape veio, veias dilataram. Shape tá seco, minha mãe acha feio. E eu vim pro mundo pra deixar todos chocados. Os haters podem ficar atrás do PC calados. O único retido agora é o meu carro. Foco no trabalho, agradeço muito ao mestre Renato. Faculdade, tamo na luta, logo formatura. Eu tô curando, eu tô calando, tipo atadura. Dieta, regime ferrado, tipo ditadura. Se eu não tivesse tão trincado, diria que é dura. Como é que eu vou fazer cardio em jejum? 2:30 da tarde. Até aí tudo bem. Mas e as refeições? Eu vou ter que deixar tipo 1 hora sem comer. Eu vou comer tipo 4 horas da tarde. 4, 7, 11. Só 2 refeições eu vou fazer por dia. Então tá errado o que eu tô fazendo acordar à tarde, velho. Então eu preciso tratar isso. Preciso. E olha, a galera vai falar: pô, tá abusando do estimulante. Tá abusando do pré-treino. Cara, eu nunca usei clenbuterol. Pré-treino faz um tempo que eu não tô usando. Sabe aquele saquinho que é o que eu falo nos vídeos? Ô, oh, tô usando um bagulho, mano. É um pré-treino todo. Totalmente sem cafeína, sem estimulante algum, só tem beta-alanina, só tem, como posso dizer, óxido nítrico, uns bagulho que não tem nada a ver, que não altera nada do sono, velho. Segunda-feira, começa minhas aulas de nutrição. Tô produzindo um artigo científico. Se você ainda não respondeu o questionário, Felas, fideliza aí. Primeiro link da descrição, tá o questionário aí, que vai me ajudar a produzir meu artigo científico, publicar eu e meu professor da faculdade. É um primeiro passo aí na minha vida acadêmica. Tamo junto, bora comer alguma coisa. Será que tem? O mais foda é o olhar da minha mãe todos os dias quando eu abro aquela porta ali. Parece que ela já tá me esperando, velho, com a vassoura na mão. Falando, pô, e aí, moleque? Qual que é a brisa, tio? Minha mãe acha que eu sou vagabundo, velho. A família acha que eu sou vagabundo. Depois que eu larguei meu trampo e vivi isso. Hoje eu tô vivendo literalmente do canal. Teoricamente eu tô acordando tarde, mas já tem vídeo editado. Eu tô gravando pra três canais do caralho: IBTV, Dragon, Madrugão, ABE, Growth, 5. O meu, 6. Quando eu não faço participações pra Fábrica de Monstros, 7. E pra outros canais de amigos, né? E por aí vai, velho. É meu trabalho, virou meu trabalho isso. Hoje o meu canal é meu trabalho. Então a galera pergunta: pô, de onde é que você tira dinheiro? Das viagens, disso, tá sempre viajando, cara, do canal. Dos patrocínios, das presenças VIP, de tudo. Então hoje eu desenrolo meu canal, hoje gera algum dinheiro, né? Não que o YouTube paga milhões e milhões longe. O que paga mesmo é o patrocínio, né? Os patrocínios que eu tenho aí. E agora, logo menos, vamos montar minha academia, né? Vamos viver do esporte. Quero viver de um emprego fixo, né? Falar, porra, eu não sei até quando o YouTube vai virar alguma coisa. Tá virando, né? Mas até quando? Por isso que, ao decorrer do canal, eu não larguei minha faculdade de educação física. Eu terminei minha faculdade. E eu não vou largar nutrição. Vou terminar nutrição. Imagina nós formados em nutrição, educação física. É isso que nós quer, mano. Trapezo desse entende, mano. É isso que nós tá buscando. Eu não falei pra vocês que minha mãe fica me esperando ali, velho. Ela tá lavando louça, roupa, né? Sei lá o que ela tá fazendo ali. Qual a brisa, mãe? A brisa de levantar, não. Ah, tá louco, ela me roupa, já fica almoço. Fui pra faculdade ontem, né? É, tá certo. Produzindo, tô com os canais aí. Vou fazer o quê, né? Seu serviço, né? Não é como, mas...
Não, melhor que nós na rua, chapando. Ah, sim. Imagina, quinta-feira, meus colegas tudo chapando lá na faculdade. É. E eu saí da faculdade e fui treinar. Eu vou lavar roupa. Lavar roupa. Os moleques na rua me zoavam, sabia, meu? Por quê? Você parecia uma tartaruga ninja. Eu? É. Por quê? Tartaruga ninja tem as batatas da perna da hora. É, tá bom. Aí você ia andar comprar pão lá na... Vai te catar, no mercado, os caras... Filho de tartaruga ninja. Os caras zoavam, sabia, Fábio? Os moleques da rua é embaçado. Você zoa hoje? Hoje não voa não, né, mano? Hoje a véia chega na voadora. Eu mostrei meus porta-tazos, velho. Não sei se era da época de vocês, mano. Porta-tazo é zica, hein, pai? Aqui acho que era os master-tazos, velho. Mano, olha esse barulho, velho. Ó. O que tá fazendo, Romero? Vou brincar. Brincar do quê? Qualquer coisa. Começou as aulas, filho. Tem que estudar, cara. Mas assim eu não tô de férias. Por que você é um babão do cara aí, velho? Né? Ó, babou tudo aqui, velho. Cadê o Vinícius? Lá dentro. Dormindo. Não. Tamo como hoje, Ferros? Muito Celtinha, mano. Hoje é sexta-feira. Tô indo treinar. Depois do treino, vou passar na faculdade. Aproveitar que hoje é sexta-feira. Teoricamente, sexta-feira é do feriado de carnaval prolongado, né? Poucas pessoas vão. Minhas aulas normalmente começam segunda. Só que hoje eu recebi uma notícia muito legal. Eu recebi um e-mail da coordenadora do meu curso de nutrição. Eu consegui eliminar o primeiro semestre do curso de nutrição e já vou começar do segundo, fellas. Então, estamos matriculados no segundo semestre do curso de nutrição. Tô indo lá treinar. Depois do treino, eu vou lá certinho ver na secretaria se deu tudo certo. Conforme for, já eliminamos quase um ano. Porque eu consegui eliminar algumas matérias também no decorrer do ano aí. E tô feliz, velho. Logo menos aí, em 3 anos e meio, estamos formados em nutrição. Vamos economizar um ano aí. E bora pra frente, bora estudar. Que nem eu havia dito no começo do vídeo. Vamos estudar agora, ao invés de ficar dormindo, fazendo porra nenhuma. Dormindo não, que a gente não dorme, né? Fazendo porra nenhuma, vamos ficar estudando. Então é isso. Celtinha hoje, tumultuando tudo aqui. Trouxe os caras pra treinar e os caras saíram da caverna. Os caras saíram, os boladão aí. Tá vendo que os caras só ficam no computador, pá, não pega ninguém, não sai pra balada. Não existe mais isso aí não, caralho. É sério essa afirmação, velho? Nós é faixa preta, rapaz. Ó, o meu professor aqui, ó. É mesmo? E aí? Você luta o quê, pai? Eu luto nada, só cria minhas cria aí, ó. É sério mesmo? Sério. Mas queria o quê? Tipo aqueles boi lá que você jogava carne, comida? É, jogava uns veneno aí, cachaça. Você tá moreno, pai. Toma. Tem que o computador fica assim? Fica nada, tem que viver um pouquinho, né? E como é que foi no novo? Carnaval? Tá? Carnaval foi pra Bahia. Não ficou nada lá? Como é que foi? Fiquei cegado na paz, né? Um pouco de sossego, mano. Nem levou o PC? PC treinar, não. Né, treinar, treinei. Tô treinando agora. E aí, meu? Vai botar o shape desse moleque? Não, acho que vai. Tá vindo já, cara. Essa louco. Tá shapeado já. Natural nem planta, cara. Natural, cara. Natural só você mesmo. Só nós. Eu também, cara. E o nigeriano lá? Você viu o nigeriano, pai? Vi, mano. Shapeado? Você acha que é natural? Ele falou que era, né, mano? É igual eu, cara. É natural. Vamos, cara. Ei, vai parar de tatuar, não? Não, foi mais um pouquinho só. Cadê nosso boné? Nem trouxe, né? Tá em casa, vou levar. Você tem uns 20 bonés lá. Você tem boné? Eu? Tenho nada. É, só regata e a porra toda. Mas ele falou que ia te dar um boné. Ah, cadê? Cadê? Tá devendo uns 10 já. Cadê? Cadê? Caralho, o bicho tá moreno, passou nem protetor na tatuagem. Pra que protetor? Parece Caissara. Tô morando na praia, cara. Se ele andar de bike, aí nós corre, mano. O Lin veio treinar aqui e não quis tomar no pré-treino, né? Agora ele vai tomar um BCA abençoado pelos deuses do Egito, mano. Agora ele tá fodido, não quis tomar um pré-treino, vai tomar um BCA. BCAzinho. É só virar? É BCA, cara. É? BCA dá uma... dessa cor aí? Ah, é bom que vocês estão de prova aí se acontecer alguma coisa. Você tem convênio? Não tem. Meu convênio é lá em Diadema. O segredo é virar de uma vez. Mas vira ou vai tomar na moral? Vira, é igual pinga, né? Não, é, mas não gosta de pinga. Não, isso daí você tá acostumado. Já tomou? O seu? Da onde que é esse aqui mesmo? Da gringa. Da top. Tá ligado que você vai virar a capa do vídeo assim, né? Envenenei o Lin. Ele já faz pega. Esse menino é bom. Mano, mas o seu parceiro é senhor das drogas, hein, pai? Calma. 2 meses de treino. O cara toma tudo. Não aguenta. E fala que o BCA matou. Caralho, chinês. Hã? Não, tô descansando agora. Caralho, chinês. Tá foda, né? Mas vai dar, botar a culpa no BCA que eu te dei. Não, esse BCA tá bugado, filho. Não, mas tá bom, tá bom. Você tá orando? O que que é? Tá psicografando. Tô vendo no Google. É o Lincoln agora. Xavier. Se eu vou morrer. Mas o seu brother aí, mano, foi pior, hein? Louco, tio. Não, esse aqui eu não sei como tá de pé, hein? Dá não. Não, pior que os caras usam tudo, né? O problema é o BCA que tomou. Não, esse BCA, BCA, não consegui nem falar, velho. BACC. BCA, BCU, BCA, tudo. Pô, tá ficando forte no vídeo aqui, mano. Tá grande, hein? Aumenta, tá grande, né? Tá aumentando. É lente de aumento. É lente do Toguro. Tatu, qual que é a brisa? Não vai fechar esse espaço, mano, aqui, não? Esse aqui eu fiz 10 anos atrás, não retoquei até hoje, não, mano. Esse espaço branco?
Esse aqui? É. Ah, esse aqui eu vou deixar assim. É de Deus? Não, Deus é esse aqui, ó. Vim na faculdade novamente, tive uma notícia muito foda, corri atrás e o primeiro semestre inteiro de nutrição eu consegui eliminar. Ou seja, já vou começar nutrição do segundo semestre, só vou cursar uma matéria só, tranquila. Ó, deixa eu tentar explicar pra vocês. Eu eliminei uma matéria do segundo semestre, segunda-feira. Consegui eliminar uma matéria, todas as matérias do primeiro. Então vou cursar, já vou pro segundo semestre de nutrição, velho. Esse final do ano já é tipo terceiro, quarto, já vai aí que vai, né, mano? Então tô feliz pra caralho, já vou entrar no segundo semestre de nutrição. Não vou pegar aquele sentimento de conhecer as pessoas novas, né? Só vou ter uma matéria com esse pessoal, que é prática dietética. E nesse segundo semestre eu vou... Ah, dá até pra falar as matérias que eu vou cursar agora no segundo semestre, ó. Bioquímica dos alimentos, mecanismos de agressão e defesa, prática dietética 2 e sistema digestório endócrino. Isso deve ser pesado. Quinta-feira. É de quinta, velho. Das 7 às 9. Mas é isso aí. Tamo junto, feliz pra caralho de ter eliminado o primeiro semestre já. Eliminei algumas matérias também durante o curso e tô na parada de educação física pra publicar meu artigo, mano. Só acontecendo coisas boas, produzindo coisas boas. Graças a vocês eu tenho que agradecer. Tamo junto, Franz. Pega a visão, Franz. Sabadão, fazendo meu treino de panturrilhas. Tô fazendo um dia sim, um dia não. Treino bem, iniciando, treino na máquina. Sabadão, treino em jejum. Eu vou anunciar minha moto pra vender, né? Tô totalmente desorganizado com a minha vida, a moto parada. Não que ele esteja ruim, mas é que eu não tô tendo tempo de ligar ela, velho. Minha moto tá quitada e eu não tô tendo tempo pra ligar ela, velho. E se ficar aqui, vai se acabar, ó. Ligou, pegou. Chinãozão estralando. Um lado só tá caô, né? Pera aí, vamos lá. Mas eu vi, mano, ele só tá com um cortinho no dedinho assim e ele tá com medo de pôr a mão, velho. Vamos atrás desse rapazinho que te bateu mesmo, velho? Vamos bater nele mesmo, velho? Hã? Atrás desse cachorro aqui. Bota pra cima, pô. Esse cachorro aí, Trocovic, né? Não sei como que fala. Passada dourada. Uma hora da noite, hein, pai? Tô no Mercado Livre essa semana. Tô querendo comprar um carro pra velha mesmo, já faz um rolo aí no carro, sei lá. Qual que é a brisa aí, irmão? Tava tristão aí, viu a motoca ligando, ouviu lá o barulho e encostou. Tava triste lá, eu ouvi o barulho e falei, mano, trocar ideia com o Thiago, você não tem um pré-treino aí não? Tem. Vai dar uma animada pra treinar, velho? O bagulho vai dar uma animada, hein? Cadê? Pega aí então. Pera aí que eu vou fazer a mágica aqui pra você, pera aí. Pega a visão aqui, pá. Tá de boa, ó. Só tem uma pedrinha aqui, ó. Dá nada? Sei. É pedra? Ó, tem três cores ali pra treino. Deixa eu ver. Você ver. Uma verde, branco e um cinzinho. Vamos tomar aí pra ver, né? Vou botar o gelo, né, pai? Deixa eu botar um gelinho pra você, né? Sei o quê? Diabo verde? Diabo verde, hein, pai? Toma tudo? Tá treinando quanto tempo já? Certo, 2 meses. Cara, com a dieta. 10 anos treinando já, filho. Não, mas com dieta e outras coisas aí, né? Sem ser sério, quantos anos vai? 10 anos. 10 anos? Pioneiro da quebrada. Pioneiro, né? Nas antigas, falei. Obrigado que você colava nos jogos, tipo, Jardim Verona versão Os Garotos. Os caras tinha preconceito, falei. E treinava. Negão fortão, os caras não lopravam, não? Mais ou menos. O cara tinha respeito, tá? Mas os caras chegavam quebrando, filho. Não, jogando bola era foda. Mas fora... Mas jogando bola, né? O cara já toma umas cotoveladas... Ah, meu pai é mó preconceituoso jogando bola, mano. O cara sendo frango já toma umas. Imagina o cara sendo bombado. O pessoal quer quebrar. Tem um chorinho aí, né, pai? Vira tudo essa porra aí. Mano, vou esperar 10 minutos a reação aí pra ver pra galera, mano. Bom, o bagulho é bom. O que você tá tomando, Choco? Não, você falou aqui agora, velho. O que? Que merda? É, que porra é essa? É um termogênico, caralho. Funciona essa porra? Ah, não sei, né? Tá dando... Vamos ver aí, como faz pouco tempo. Tem 2 semanas. Chegou de boa? Chegou de boa, né? Porque pra comprar com você some. Não, mas não tem quimera, não. Quimera é farinha. É o quê? Cara. É concorrência? Não. Tá na mão pra aí, não conheço, não. Então, tô tomando aí. Vamos ver, né? É um amarelinho e preto. Isso. Não, o meu é vermelho e... É uma cobra, né? E preto. Cara. É esse mesmo. Vamos ver, né? Mas você tá falando que é farinha, cara. Não, eu tô falando que é farinha, né? Mas os caras falam por aí, né? Vamos ver o resultado aí. Não, pior que ele falou pra mim, mano. Tô tomando bagulho forte pra caralho. Quimera. Eu falei, mano...
Vamos ver, velho. Eu tava pesquisando aí. Vamos ver o resultado aí. Daqui a uns 4 meses, se eu vou estar mais rolição. Pensou o bagulho do efeito contrário? Não, aí não pode. Aí não dá, não. Deu uma brisa aí, pai? Mano, aí, o bagulho tá embaçado aqui agora, hein? Até comprou umas regatas aí, ó. Comprei aí, ó. Ficou tão felizão com o pré-treino aqui. Comprei uma regata, tô vivendo aí. Então, tá dando uma formigação da pega e tal. Hein, Marcio? Fala aí os preconceitos quando nós ia de regata pra balada. Os caras, segurança no splash. Não deixava. No... Fala o dia que você apavorou segurança. Eu não, apavorei ninguém não. Apavorou, cara. Apavorei ninguém não. Uma baladinha que tinha em Guarulhos, Hangar. Você falou pro segurança, hein, mano? Eu vi. Não, eu falei nada não. Fala, pode falar. Não falei nada não, você que tá falando aí. Tipo, você aí. Aí, chipado, mano. Aí o cara falou, mano, bota a camisa aí. Falou, não bota porra nenhuma não. Segurança ameaçou ele assim, pá. Ele falou o seguinte, eu vim aqui hoje, mano, mas você tá aqui todo dia. Diz que o cara deixou, fala aí. O cara apavorou o segurança. Falei nada não, filho. Esse bagulho aí não é comigo não. O cara apavorou o segurança da balada, mano. Hoje em dia os caras tá tudo matando, né? Segurança do porrada. Porra, sai fora, não vira não, pô. Esses bagulho aí que o Thiago falou, não faça isso não, não na balada. Não, não faça isso não. Às vezes colava de balada, de regata, os caras embaçavam na mente, né, mano? Sempre, né? E o primeiro de maio, então? Chegava, sacava a camisa no primeiro de maio? Primeiro de maio era tipo o dia do trabalho, só que aqui na quebrada, tipo, todo mundo ia e só o choco lá, parando o bagulho. Eu, ô, quem fala? Ô, quem fala? O cara chega aí nos lugares, fi. Você é doido, hein, Thiago? Camisa pra... E o pré-treino, bateu mesmo? Bateu, fi. Aqui eu saí daqui, saí correndo daqui pra academia. Ó a brisa, mano. Brisa que o cara tomou esse pré-treino aí, ele chega, que nem vai pra um barzinho ali, o cara vai pensar que tá drogado, mano. Chega só. Vai dar brisa mesmo, sem maldade? Não, dá uma brisa sim, caralho. E aqui, ó. Mas você tinha que ter treinado, né, mano? Mas eu vou treinar, caralho, ó. É sério isso que você tá forçando? Não, tô fazendo sério, mano. Mano, você tá até suando, velho. É, dá uma respirada, mano. Você é louco, tio. Mano, você tá com olho de caracudo. Chegar em casa e falar, filho, você bebeu, mano? Não, tô falando, sair assim no lugar, o pessoal vai pensar que é outra coisa, mano. Olha a tremedeira da desgrama. Mano, deixa eu estar na cura tampinha da Coca-Cola. Mano, quantas coisas que o senhor já fez aí, velho? Já fez umas 50, hein? Legal, tá pirado, hein? Parece que ele cheirou, mano. Ixi, o bagulho tá louco com o negão aí, ó. Mano, tem que fazer alguma coisa aqui que tá foda. Ou o cara vomita, ou... Tá pesado o bagulho? Mano, tô brisado, velho. Você é louco, Thiago. Tá bom, Thiago. Para de fumar aí já. Que tô constrangido já aqui, mano. O que foi, mano? Você tomou bala e o bagulho do... Não, que bala? Que tomar bala, cara? Isso é... Não, acabou de falar o que ele falou. É, valeu mesmo. Falou que tomou uma bala e não deu o mesmo resultado. Não deu o mesmo resultado, bala não. É doce, cara. É aqui, ó. Não, mas qual que é a sensação que você tá sentindo? Mano, não, vontade de sair correndo, de fazer um supino. Mano, seu olho tá com... Pupila dilatada? Pupila dilatada. Olha aí. Ó, mano, olhar vai falar, caralho, o que você fez? Você fez aí, mano? Pro bar beber, né? Você é louco, tô bebendo não. Eu já bebi muito, ó. É lógico, caralho. Quem não bebe? Faz parte da vida isso aí. Pra quem veio do canal recentemente, né? Choco, parceiro meu vizinho. Teve a primeira academia do bairro aqui, eu acho, né? Não, uma das primeiras. Não era igual hoje. Isso aí foi em 2008, mais ou menos. Menos, mano. 2006, não. por aí. 10 anos atrás. E foi onde eu conheci, onde eu comecei a me motivar, né? E ele tá em motivação, tá em dieta. Quanto tempo de dieta já? Pouco tempo, velho. É, desde dezembro, dia 15. 2 meses, né? E se a molecada aí incentivar a meter os 120 dias, você faz, mano? Faça. Quer mostrar o shape atual aí? Não, não, ainda não. Não, tem que mostrar. Não, mano. Não, que aí a galera não, fala, não. Pô, o shape do cara tá pronto. Não, então, calma. Se for mesmo, aí eu tiro a foto. Agora ainda não. Eu vou deixar o Instagram dele aqui. Você vai na última foto, mano. 120 dias, mano. 120 dias. A hora que eu postar o vídeo, você vai postar uma foto nossa. E, mano, fideliza lá. 120 dias, mano. Se tiver 1000 comentários, mano. Pô, com 1000 comentários é comentário pra caralho. Na foto dele, mano. 120 dias com o Choco aí. Motivou nós a treinar. Tudo que eu sou hoje aí. Gratidão. Começamos, né? Começamos junto. Tem até o primeiro vídeo lá na sua casa, mano. Puxando. Foi ali, puxando. Não era nem academia ainda. Lá em casa, fazendo costa. O link dos vídeos antigos, pra vocês darem uma olhada, tá tudo na descrição desse vídeo. E, mano, se vocês querem 120 dias com o Choco, mano, no canal da Muscle Friends TV, eu vou arrumar pra ele um nutricionista, um coach e um médico. Tem convênio, pai? Não. É, pô, vai fazer, mano. É, então. Tá tomando tudo aleatório aí, fala pra molecada. Tá tomando os bagulho, vai. Não, tô tomando, mas se a gente procura pesquisar, né? Não é tomar qualquer coisa também. Mas aí agora vai ter um coach aí te orientando. É, aí é melhor, né? Orientação. Felas, 120 dias com o Choco, fideliza no like, fideliza no comentário. Eu vou finalizar o vídeo aqui, já tem um conteúdo top pra vocês. Então, mano, se vocês querem 120 dias com o Choco, mano, esmaga no gostei e vai lá na foto que ele vai postar. E, mano, 120 dias, tag 120 dias, mano, tamo junto.